fucked up this city. Two of the worst motherfuckers. Because the money machine can't stop. No Rio de Janeiro, o jogo do bicho tinha um grande chefão, Casimiro Alves. Um imigrante português mais conhecido como Dr. Ciro. Alex, you are highly recommended by some people I have a lot of respect for. And you wanted to meet the person who takes care of your money. Exactly. O bicho é a maior loteria ilegal do país, ou talvez do mundo. Eu cresci numa favela, parceiro, mas eu tinha um sonho de ser alguém na vida. He's the brother of a thug named Kalangi. Vai vazar assim sem dar benção, caralho? Eu vim lá de cima só pra te dar um abraço. I have nothing to do with my brother. Tu acha que qualquer moleque da favela tem capacidade pra negociar a compra de toneladas de coca com os cartéis da Colômbia? Esse negócio de milhões é de outro patamar. Lembra do Alex, o lourinho? You have to trust me. Agora o cara é o responsável pelo esquema de lavagem de dinheiro do Ciro. Ciro is starting a new business connected to my organization in Miami. Without me, those sons of bitches wouldn't have peace enough of those hills. Sem tiros, sem mortes, sem confusão. Temos que sair daqui! How this kid knows everything about Ciro's operation? Is there a problem? Many. I have eyes and ears in every corner of this state. Sabe o que X9 merece?